Pedra Delgar, chamada Porta de Brest. Aqui hoje tá chovendo aqui. Chuvas. Ali tem um canhão de batalha. Aquele canhão de batalha ali é que aqui também teve muito dos refúgios contra a guerra da Segunda Guerra Mundial. Então você vai ter vários pontos aqui. 19 euros se andar em gôndolas aqui também. O barco, acho que outras coisas são diferentes. Isso aqui é um forte, a cidade era murada também, alguns pontos. E aqui tem bastante também dessas florzinhas aqui na berola. Era pra Sirmione também ser cheia dessas florzinhas na ponte inicial. Só que como ela tá em obras. E a chuva também não para a gente, não. A gente vai explorar um cadinho de pesqueira hoje. Só não vamos subir o drone, né? Com esse tempo. Mas também amanhã, se a gente for lá no outro, mas amanhã também dá chuva do mesmo jeito. Mas vamos ver se o tempo vai abrir daqui uns dois dias. Mesmo chovendo, aqui é um pouquinho de pesqueira. A gente vai filmar qualquer coisa que a gente for vendo aqui também, pesqueira. Você quer comprar gelado agora? Não. Ali. Acho que sim. Quero buscar aquela coisa de bilhete. Com sol deve ficar bem mais bonito aí. Ó, dá pra você ver os peixes no fundo. Mas hoje o dia tá bem fechado. Esses dias lá em Portugal dava os dias sem disparo. Tá. Esse parque aqui não sei o nome dele não, mas tem umas construções antigas ali. Até ali pra trás tá bonita aquela coelhinha. Tá vendo a porta ali? Sim. São coisas antigas aquela. Olha o que está ali, anda cá ver no vídeo. Isso aqui era a Piata della Forteza de Pesqueira. Então era isso aqui, ó. A história tá aqui, ó, tem os áudios, viu? Tem áudio em português de Portugal também, ó. Então a Kombi. Aqui pra frente outras construções, mas tá chovendo. Vai dar aguaceiros esses dias. E aqui também outra construção antiga. E ali tá em obras. Ela, casa antiga ali. Né, amor? Ainda tá de chuva. Fazer o quê, né? Não conseguimos controlar o tempo. Essa fontezinha, né? Ó, aqui também, ó. Tem mais coisas escritas, tá bem informado. Quarto Savona Queen Dick, logo dela, memória. É o negócio da polícia. Nossa, olha ali como é que era. Palermo e Capate. Tipo, tudo estourado lá, ó. Deve ser alguma guerra que aconteceu, sei lá. O quê? Ah, ali dentro. Ah, o tanque, né? Olha lá. Bem legal, deixa eu ver se eu aproximo. Polícia. É mesmo aqueles comboinhos maiores. Bem bonito aqui, né? Uhum. Bem organizado, a estruturinha também. E pra ali também tem mais coisas. Não o chapéu, né? Ali também tem mais coisas ali, cara. É tudo filmado aqui, né? Hã? Tudo com câmeras. Né? É muito bonitinho, olha as florzinhas, olha a quantidade de flores aqui, ó. É mais uma portazinha, essa porta aqui eles chamam. Depois eu ponho, se for outro botar no vídeo isso, depois eu ponho o nome dela.
Mas é muito bonitinho, eles põem essas partes todas floridas. Bem giro aqui. Tá vendo o que o coisinho obra que tratou na balsa? Uhum. Esses barcos maiores aí, eles fazem a travessia do... Tem aquele dali também, esse branco aí é a vapor. Uhum. Aqui tem também. Só que são taxas mais altas. Se você pega autocarro, é mais barato. Se você compra o bilhete nas tabacarias, é 1 euro mais barato. Às vezes para duas pessoas, 2 euros mais barato. Então dá uma diferença boa. A gente teve que comprar no autocarro, porque a gente está em Lugano de Sirmione. Então teve que comprar no autocarro e saiu 2 euros a mais do que a gente comprou ali na tabacaria. Mas a gente já vai para ali para ver se a gente já compra os bilhetes todos. E de volta e para amanhã também. Exato. E até o outro talvez. Não sei se você vai querer ir de barco ou se você vai querer ir de autocarro lá para cima, lá para Torre Mole. Ah, sim. Entendeu? Sim. Porque às vezes se ficar ali a gente vai ter que comprar tudo de uma vez, tá certo? Uhum. Já que vai para lá mesmo, né? Aqui é uma das entradinhas de Pesqueira Delgado. Não, ela vai com o chapéuzinho de chuva. Tem que ser, né? Florido. Vou te mandar naquele autocarro de excursão. Hein? Nem sei pra onde vai. Vai parar lá na China. Ah, é? Um trem no dia de chuva. Assim o pessoal tá protegido, viu? Olha lá, vão eles. Pode te alimentar aqui, né? Sim. É comidinha? É comidinha? Hein? É para os apaixonados de Fusca. Engraçado, ele tem até uma proteção ali, ó, de ferro. Só tem um farol. É um farol de milha, né? Subiu o chapéu aqui, ó. Hoje o dia tá complicado, né, cavaleiro? Neo ricordo di tutti gli italiani caduti. Vai ficar tremendo. Ao esteiro
Não sei. Olha lá, a pesqueira Delgado escrito ali. Vamos ver a frente da coisa ali, é onde pega-se o barco aqui. Olha que maneira a estátua. Mano, isso aqui tá molhando, mano. Estatuazinha ali, mas tá muito escuro. Isso aqui era Delgado. Pessoal chegando de barco de outros lugares, só que tá lotado, tá chovendo pacas. Fala dos bilhetes, como é que é? Ó, os bilhetes aqui é mais barato você comprar numa tabacaria específica, que ela tem um anúncio que vende os bilhetes. E aqui em Pesqueira Delgado tem os bilhetes. Esse B aqui, esse mais regional, esse aqui vai, por exemplo, não tem horário, você pega através de um percurso. Esse aqui você consegue pegar de Pesqueira até Lugana de Sirmione ou até Sirmione até. E aí a gente pagou por cada um dele, né? Foi. É, os dois foi 13,60, né? 13,60, né? É mais caro, é 2 euros mais caro no telemóvel. No autocarro deu 5 euros e 5 e tal. 5 e tal, né? E na bilheteira deu 13 e tal. Ou seja, aqui você tem umas paragens de mais carro. Mais ou menos de 2 euros. De 2 euros aqui, essa paragem de autocarro aqui. Essa aqui vai. O LN026 vai pra Lugano de Sirmione, ou Sirmione ali pra perto? Então vai pra Verona. Pra Verona, né? E também o outro autocarro que a gente pegou, aí é mais caro um pouquinho. Eu vou pra esse. Que é o. Como é que chama aquele? O quê? Que é a Garda, né? Que a gente vai também. Mas também sem o horário, é só o percurso. Quanto que pagou por cada um? 18,80, só que foi um monte, né? Foi as voltas, ida e de volta. De Garda e de volta de Pesqueira pra cima. E a gente tá chovendo muito hoje aqui. Mas olha que bonitinho aquele percurso ali em cima. Tá vendo? Todo florido. É. Só que tá chovendo muito, fica desanimando. Ah, é bonito, né? O cenário até assim, o cenário nessas coisas não, de flor e tudo fica até bonito, andar, mas é desanimante andar com esse monte de chapéu, isso e aquilo. E é mais bonito o lago, fica mais bonito no sol, bem mais bonito. Fica cinzento aqui. É, aqui fica bem mais cinzento o lago, mas o lago é muito verde, esverdeado também. Olha lá vai o tragueto, né? Tragueto é barco aqui na. Esses ferries pra gente. E tem mais tragueto pra lá, ó. Que já tá ouvindo ou indo pro outro lado também, lá embaixo. Ah, falaram também que já agora subiu 20 centímetros a água aqui, né? Tava sim. Com. Tipo, tava abaixo. Só que tá chovendo tanto aqui agora. Que tá muito. Já subiu 20 centímetros o lago. E então tá bem mais cheio. 5 euros, 5 euros de Pesqueira da Algarve até Turbolo de autocarro. E 15 euros é o tragueto. É, e 3 horas é o tragueto, que é o barco. Seja, de Pesqueira o barco até. É 3 horas e meia e Riva o Delgado, bus né? É 1 hora e meia. É. Mas o trajeto também de barco é muito melhor. Sim. Porque é mais bonito. Você tá passeando também, mas é bem mais caro. É 3 vezes mais caro do que o autocarro. De autocarro é 5 euros pra pessoa. Mas muita gente vem pra cá também de carro, né? Sim. Aluga o carro e tal. A gente que veio mesmo na base do transporte público, é mais fácil pra gente. E até mais barato. Mas é isso. Tá chuva 17, tá chuva 18, tá chuva 19, tá chuva 20, tá chuva 21, tá chuva. Bom, hoje vai chover o dia inteiro, até as 3 da manhã. Pra você ter ideia, sem noção. Amanhã vai dar umas pancadas de chuva também. Oi, patinho. Olha as pernocas dele. Pernocas não, patas. O que é que eles vão fazer pra ali, né? O que é que tem de tão interessante? Natureza aqui, ó. Vou jogar a natureza mais pra longe. Então, joguei pra ali, mano. Ele tá vivo. Senão ele vai vir na mochila. A mochilinha impermeável da Decathlon, ó. Muito bom. Os nossos tênis. Trilheiros. Muito sujos já. Tênis pra trilhas. E não para de chover. Dolomita que nos espere. Não para de chover. Ah, mas os meus tênis fazem doer aqui atrás um pouco. Mas ah, nós hoje. Pé de moço. Claro que eles tivessem o quê? Pé de homem? É, mas é ruim, meu pé também todo ferrado. É. Tá, olha como ele tá, eu tenho só o chapéu pra ele. E eu aqui a sombra. A sombra, a chuva. Exatamente. Uau. Cuidado. Tem um ninho.
Comi os lotes e fiquei com... Mas fica bonito, chuvoso também. Fica. Tudo coloridinho, as pessoas com chapéuzinho coloridinho também. Também outro take. Mais um corredorzinho da Itália, para suas vespinhas. Tá chovendo hoje. Mais um pontinho. Aqui mais casas amarelas e bem adornadas, umas obras ali. Tem obras. Olha ali, amor. Olha a baita igreja. Tá aqui em cima. Eu sabia que tinha. A gente tem uma igreja bonita. Hã? Igreja bonita aqui em Pesqueira Delgado, ó. Bem nessa praça aqui. Os barzinhos aqui do lado. Olha lá aquela casinha ali cheia de flores na... Top também. Aqui do lado da igreja tem essas ruínas aqui, ó. As escavações que eram antigamente. Ó, que da hora. Habitato romano de Pesqueira Arilica. Ó, que da hora. Engraçado que tem lugar que você paga pra ver esses lugarzinhos de habitações dos tempos romanos, né? Assim, da época. E aqui eles escavaram e deixaram aqui o céu aberto na praça. Isso à noite deve ficar bem legal também, ó. Tem os refletores ali, ó. Deve ficar iluminado à noite, né? Sim. Deve ficar bem legal. Aqui eu não sei se vocês conseguem ler aqui, mas não vai dar pra ler tanto. Mas qualquer coisa vocês dão uma pausa aí. Aqui tem as informações. Legal. A gente vai dar uma olhada naquela igreja. Como é que era antigamente aqui? Não sabe. E sempre fica atento a essas placas, se você colocar aqui também tem a coisa dos áudios. É isso. Olha o tamanho das colunas. E olha a cor dessa pedra, que linda. Nossa, essa cor dessa pedra aqui, meio que em rosa, pintada de rosa e branco, bem bonita. Thank you.
Ah, ah, isso tem um monte. Eu nem sei. Acho que virando aqui à direita nós estamos em casa. Eu lugar. Sei, sim. Olha que linda essa casa aí. Aqui rua Florida. E aqui ainda restaurante. Se quiser saber os preços, ó, tem coisas a 6 euros, 4 euros, 15 euros, 14. Cadê o coisa aqui? Risoto, acho que o risoto. Aqui tem um restaurante. Pezinho de limão ali, né? Uhum. Mas aquele de, não sei, nem é de enfeite ou é real? Acho que parece fácil. Mas acho que é real. É a árvore ali plantada. Da hora, né? Ah, é real, né? É sim. Bonito. Engraçado. Ó, tem a subida do parque aqui. Quase na entrada da cidade também. Tudo cheio de florzinho também. Bonito aqui as cores. Rina. Rina. Pizza e kebab. Hoje tá um tempão chuvoso, filho. Chuva o dia inteiro. Sem piedade. E essa parada me cativa muito aqui na Itália, cara. Essas casinhas com muitas janelas. E às vezes é tudo separado em apartamentos, né? Mas esse aqui parece que é da prefeitura, alguma coisa assim. Daqui de Pesqueira. Mas tem muitas janelinhas, umas em verde, outras em azul. Tá escrito município. É. E ali na frente ali a entradinha meio que da cidade. Também a parte dos barcos que eu já mostrei. E é isso. E aqui os comércios. E ali a subida do parque. Ah, e ali dá pra comprar o bilhete do barco, da Gardaland, que é o parque de diversão, um pouco mais ali pra frente. Não pra frente aqui em Pesqueira, né? Um pouco mais ali pra cima. Muito lindo, né? Sim. Cheio das janelas, cheio das cores. Viu? Fiquei fusquinha ali. Agora virou coisa de cerveja, parece. Uhum. Tá fechado hoje. Tá bem caro. 2,14. Olha o pessoal lá indo, que legal. Tem um monte de gente colorida mesmo. Uhum. É legal essas capas de chuva meio do lado coisa das Sim. lojas chinesas, que fica todo mundo colorido. Aí combina com o ambiente, né? Uhum. É o mar, não é?
fora daqui do La Fênix, ó. E aí você tá do ladinho dessa igreja bonitinha, né? Igrejinha de pedra. Thank you.